Você já assistiu o filme Hit, estrelado pelo Will Smith? Está em cartaz em todo o Brasil, arrebentando nas bilheterias. Aqui em São Paulo foi um dos filmes mais vistos nessas últimas semanas. Aqui no Brasil, Hit ganhou um subtítulo bastante autoexplicativo de Conselheiro Amoroso. Revista Comportamento agora vai falar desse assunto, a arte da paquera. I heard you help guys like me get dates. Call me Hitch. Paquerar é legal, mas você nunca vai encontrar uma pessoa certa, né? Sou paquera, aquela pessoa que realmente me interessa. Eu sou tímida. Olha, quando eu tô inspirado, eu acho que me considero um chavequeiro razoável. So what would a guy like that say? Well, he'd say, my name is Alex Hitchens and I'm a consultant. But she wouldn't be interested in that because she'd probably be just counting the seconds until he left. Thinking he was like every other guy. O Sérgio Savian é terapeuta desde 98, trabalha com relacionamentos, já escreveu 8 livros sobre o assunto e posso chamar de personal paquera, né, na verdade? Personal trainer para ajudar as pessoas a se encontrarem, a se paquerarem. É, não só a paquera, mas a questão do relacionamento amoroso em todos os sentidos. Porque tem muita gente que me procura na minha escola porque está com muita dificuldade para se aproximar. Eu queria treinar com vocês hoje aqui alguns tipos de olhar. Como é que está sendo sua vida assim de paquera depois que você começou com isso? Chegou a namorar alguém? Arranjou umas paqueras bacanas? Arrumei, paqueras bacanas eu arrumei sim. Eu tenho que ser o mais espontâneo possível. É uma escola que tem cursos. Então tem, por exemplo, a arte da conquista, os jogos da sedução, como lidar com o sexo oposto. É a possibilidade de você brincar mesmo. Isso a gente aprende muito lá. A gente fica meio com medo, assim, a princípio. Mas depois, quando a gente vai fazendo os exercícios e tudo mais, a coisa vai rolando. Quando você tá namorando, dá pra paquerar sua namorada também? Ah, dá. É que a paquera de um casal é tentar reativar o amor. Pra mim, não é o objetivo. Eu saio mais pra me divertir. Se acontece, é consequência, né? A gente pode dar um monte de difícil também. Acho que a paquera começa com uma boa educação, a pessoa saber te olhar, saber dar uma piscadinha, acho que nada agressivo. Normalmente mulher faz questão de deixar claro quando não quer. Tem gente que vem virgem para a escola, adulto e virgem. E eu ajudo, dou uma forcinha para que a pessoa saia daquela situação BV, sabe o que é BV? Boca virgem. Guy is totally crunching on you. Do I wanna be crunched? Oh yeah. Você já levou alguma cantada assim muito bacana? Não. Acho que é, sabe, um bom papo, ter um chaveco original. Às vezes você usa o mesmo chaveco com uma, com duas, três garotas diferentes. É. Chega no ponto, vocês estão conversando. E eu queria que vocês conversassem, ao mesmo tempo que vai conversando, eu queria que vocês fossem chegando um pouco mais próximo, tá? Pra ver como é que vocês fazem isso. Vamos ver? Vai. Tem um tripé desse conhecimento. A base da boa paquera, antes de mais nada, é fazer um trabalho com a sua autoestima. Let's hear it. I'm not Josie Grossi anymore. O segundo ponto, que é a base da paquera, é realmente você perceber muito bem a outra pessoa. E o terceiro é o senso de oportunidade, que tem a ver com a cara de pau, tem a ver com uma coisa assim que você faz de sopetão, quando você surpreende. Tá dando certo e tá indo tudo bem, entendeu? Eu fico muito feliz cada vez que eu vejo uma pessoa desencalhando, sabe? O ponto é uma questão interna de você se autorizar a ir bem nessa história. Afinal de contas, amar ainda vale a pena.